Hoje eu vou falar de clássico, ou de clássicos da perfumaria. Alguns perfumes são muito complexos, alguns perfumes são mais fáceis, e outros você precisa de vontade de conhecer. Esses perfumes aqui, talvez muitos não conheçam, talvez conheça apenas o tradicional Tabu de Dana. Mas eu vou mostrar a linha Tabu de Dana que eu tenho aqui na coleção. Se você aí quer saber, fica comigo! Olá, queridos amigos do canal Fred Rocha, sejam bem-vindos ao universo desse canal, que é sobre perfumaria. E hoje vou falar sobre perfume clássico e também os seus flankers. Vocês conhecem os flankers da linha Tabu? O Tabu anda falado aí muito nas redes, né, sociais. Então, ó, esse daqui, ó, Tabu tradicional. Ó, olha o perigoso aí. Esse daqui é o perigoso, ó. Esse é o perfume mais perigoso da face da terra. E ele escapou, você acredita? Ele aqui, você abre assim, você sente ele. Um perfume com um ar extremamente animálico, tá? Um toque extremamente animado. Olha aí o Tabu de Dana. Olha a cor desse perfume. Olha. Esse perfume, em alguns países, eles custam muito. Mas a embalagem deles é bem mais bonitinha do que essa, tá? Ele vem simplesinho aqui no Brasil. Esse foi um perfume, olha. E aliás, foi não. Até hoje, muitas pessoas usam ele. Eu vou usar com cautela aqui, porque é um perfume que gruda, um perfume de 10 reais que gruda. Olha, é assim, extremamente animado, extremamente atalcado, tá? Não é um perfume fácil, eu não indico blind. Eu vou falar que eu não indico blind de nenhum desses perfumes aqui. Eu tive que sair um pouquinho, por quê? Porque esse perfume tinha vazado, não sei como, mas ele vazou e ele grudou aqui em mim, grudou no frasco, tá aí. Tabu de Dana, extremamente animado. Vamos ver o que a marca fala. A marca fala que Tabu é uma fragrância única para mulheres clássicas e românticas. A personalidade desse perfume é o resultado da delicada combinação de notas frutais, é não, hein? E florais, sim, aí sim. Com o fundo olfativo de notas balsâmicas, extremamente balsâmico, tá? Isso aqui é falar a verdade. Extremamente balsâmico. Você gosta, você conhece alguém que utiliza Tabu? Descobri também, vocês já viram falar dos flankers? Então vamos lá, a linha flanker. O interessante é que os flankers da linha Tabu são extremamente agradáveis. Praticamente não lembram em nada o tradicional. Então, vou mostrar com vocês aqui com mais cuidado. Eu passei um pouquinho meu aqui. Nossa, pensa num perfume que gruda. Aqui, ó. Esse daqui é o Tabu, Tabu Segredos. Super gostoso, tá? Esse Tabu aqui é muito gostoso. Pra chegar aqui, ó. Bem floral, sabe? Um floral bem gostoso. Vou passar. Ah, aconchegante. Nada, não lembra nada. Não lembra de nada. Olha, esse eu indico conhecer, tá? Que, aliás, também o blind aqui é barato. Esse aqui é um perfume baratíssimo. É um perfume de farmácia aqui no Brasil. Não sei também, às vezes, tem pessoas de outros países, né? Mas aqui no Brasil é um perfume de farmácia, vocês acreditam? Então, Tabu Segredos. Olha a diferença da cor. Nem parece que é flanker, tá? Vou falar a verdade. O Tabu tradicional, eu pinguei aqui, já me deu uma certa ânsia, né? Isso aqui é em mim. Mas os segredos dá para utilizar tranquilamente, tá? Nossa, muito gostoso. Vamos lá que fala tradicional. Fala assim dos segredos. Tabu Segredos é uma fragrância única para mulheres enigmáticas e sensuais. A personalidade desse perfume é o resultado exuberante de flores e frutas exóticas. Aí sim. Então, muito bom. Esse é bom. Esse aqui, olha, para quem não conhece, vale a pena conhecer, tá? E para estudar. E é barato. Bem barato. Agora, o Tabu Flores. Eu não lembro se é o Flores ou é o Romance. Tem um aqui deles que lembra, assim, tem aquela pegada meio enjoativa, dependendo aí do que o primeiro. Ó, Tabu Flores.
flores. Tem um com uma pegada de frutas vermelhas extremamente gostosa. Vamos passar aqui. Vamos lá. Gostoso, viu? Ah, esse é muito bom. Bastante frutas vermelhas. Rosas. Muitas rosas. É um perfume bom. Bom, dá pra você... Ó, tá vendo que eu tô utilizando aqui sem medo ele? Tô utilizando ele sem medo. É um perfume gostoso mesmo. Vamos lá. Vamos ver o que faz o Tabu Flores. Tabu Flores é uma fragrância única para mulheres modernas e românticas. Todas para mulheres românticas, tá? A personalidade desse perfume é o resultado da combinação de notas frutais e florais. Muito bom. Esse aqui é extremamente agradável também. É um super perfume. Só que, né? Dá para ver que eles não deram muito valor ao frasco, não. Quebrei. Ei, Fred, você quebra um negócio no meio do vídeo? É isso aí. É a vida. Então tá aí, tá bufoso. Vamos ver se não sai, não vaza. O outro vazou, acho que foi do jeito que eu tranquei. Pronto. Agora tá bem travadinho. Tá muito bem travadinho. E por fim, o último tabu que eu tenho na coleção é o Tabu Romance. Eu fiquei de fazer uns vídeos deles, mas realmente são perfumes. São perfumes desafiadores, principalmente o tradicional, mas a questão de curiosidade é bom, tá? Aqui tá o Tabu Romance. Eu creio que é o Tabu Romance que não seria tão assim agradável, né? Tão fácil, mas também não é tão difícil quanto o tradicional, tá? Vamos sentir. Nossa, bem que tá gostoso, viu? Olha! Vamos sentir aqui. Nossa, bom, hein? Bom. Eu acho que é o que tem melhor matéria-prima aqui, tá? É. É o que tem melhor matéria-prima esse aqui. É o Tabu Romance. Vamos lá o que fala, Tabu Romance? Fala. Tabu Romance é uma fragrância única para mulheres irradiantes e delicadas. A combinação de notas florais e frutais resulta em um delicioso aroma de emoções. Tá vendo? Então, realmente, esse aqui é... Você viu que até falou um pouco mais, né? Bonito. E ele tem mesmo... Mas um bem interessante, bem legal, esse assim, mais juvenil. Esse aqui é bem mais juvenil. Eu acho que ele é focado assim, nas mulheres mais jovens. Ou no homem que gosta de juventude, vamos colocar assim. Muito bom, viu? A linha Tabu, gente, é uma linha complexa na sua questão de matéria-prima. Por quê? Porque quando você acostuma com perfumaria de nicho, por exemplo, você fica meio receoso, né? E as matérias-primas desses aqui são extremamente sintéticos, tá? Meu sentimento é sintético. Esse daqui é animálico sintético, então esse aqui é dificílimo. E vazou, e ele ainda vazou. E tem escrito aqui, ó, Dana. Ó, tá vendo? Dana. Tabu de Dana. Vamos ver se os outros frascos ainda tem. Todos os frascos. Dana. Então tá aí na ordem de facilidade e dificuldade. Vamos ver a validade deles. Ah, olha só. Gente, faz um bom tempo que eu peguei eles, hein? Porque a validade deles está em 2019. Tá para 2019, faz um bom tempo que eu peguei ele. Tá aí guardado, é óbvio que eu tenho para poder, como eu posso falar, para estudar, tá? Vamos ver se quando venceu esse daqui, esse aqui nem fala, mas eu acho que é todos na mesma época. Ó, nem fala. 2020, venceu agora em agosto. 2020. Mas venceu entre aspas, né? Isso aqui vai para a coleção, tá na coleção, extremamente interessante. Então, estão aí, a linha Tabu. Gostou desse perfume? É um perfume, é um vídeo mais informativo, feito com muito carinho, tá? Para vocês, vocês me pediram bastante da linha Tabu, tá aí, né? Os perfumes que eu tenho da linha Tabu. Espero que tenham gostado. E baratinhos, eu acho. Isso aqui tudo ficou 30 e poucos reais. Coleção aí, ó. Encontrei. Se eu achar algum diferente, eu vou pegar também, beleza? Até a próxima. Fui!